Bom dia, meus amados. Estou aqui com o Kaique mais uma vez, ó. Isso aí, Kaicão, aí. Nosso querido amigo que Deus nos deu, nosso companheiro, que foi o criador do canal, que hoje é Família Mineira, é chique no último. É. Nós estamos indo lá na casa do nosso querido Adélio e olha só. Encontramos aqui na beira, não na beira da estrada, mas é dentro de um quintal que pertence à família do seu Deca. Então nós não estamos assaltando ninguém, né, Kaique? É. Senão vão falar assim, pô, os youtubers lá estão roubando os caras. Não estamos roubando ninguém não, é bom deixar isso claro. Vamos passar aqui agora. Eu vou passar cerca não, vou passar o portão aqui. Ah, é? É. Mas não quer passar por baixo, é? Não, tô. Tô falando. Então nós vamos pegar esses tomates de árvore aqui, que a gente chama aqui em Minas Gerais, para nós agregar no nosso almoço lá hoje, ó. Pega essa aqui. Ai, ai. Boa. Tá bom? Aqui, ó. Aqui? Coisa boa. Que maravilha. Vamos levar um tanto desse tomate de ar pra gente fazer uma boa de uma refeição lá. E junto. Ué. Oh, meu Deus, que coisa boa. E junto nós vamos. Gente, dá uma olhada no nosso carro. Tá parecendo que vamos fazer uma viagem bem longa, ó. Olha só. Aquilo ali, ó, é tudo doação, viu? É, são três colchões de casal. É doação. Tá, eu tava vendo. E tem uma pedra, não sei se tá aí, uma pedra natural, né? É, então. Tomate de árvore, pra quem não conhece, é essa fruta aqui, ó. Como é que é? Vai encher o saquinho? Uau, se você puder pegar, né? Nós somos bastante lá agora, né? É, também, né? Aqui, ó. Olha lá que belezinha, ó. Oh, coisa boa. Olha só que bonito. Isso aqui vai ser a conta mesmo. Uhul. Que tá perdendo, né, Kaique? Gente, pensa num dia abençoado que Deus nos proporcionou. Olha a penca, olha o cacho. Olha lá. Ô, louco. Ô, Kaique, caiu no chão aí, viu? Caiu, vou catar. Aqui não joga nada fora. Não. Teve uma inscrita do canal que pediu semente, mas eu não lembro quem é. Agora daria pra mandar pelo correio. Pra ela. Ô, minha querida inscrita do canal, se você ainda é inscrito do canal e ainda nos vê, é só falar que eu vou levar no meu carro agora, pelo menos duas bagas dessa daqui, ou melhor, dois frutos desses, para mandar para você. Pode ser? Ai. Ai, que beleza. Fica no chão que tá bom? Tá, ué, caiu. Ah, tá bom. Só deve estar quente por causa do calor. É. Gente, tá vendo ali, ó? Aqueles pés, olha lá, de pinhões. Aquilo quando tá cheio, cai lá que perde, gente. Perde. Ó, tá vendo? Ué? Ele não conheceu você, não? Conhece. Que foi, rapaz? Você não conheceu nós, não? Hein? Você estranhou, foi? Tem um trator ali no alto que tá lavrando a terra sem dó mesmo, arando, né? Ei, você não conheceu nós não, foi? Você não conheceu nós não? Menino, menino, cria juízo, menino. Por quê? Eu comi puto mais com arroz. Não, mas é bom demais, não? Ô, tossezinha boba, eu vou deixar uns aqui, Kaique, pra pegar depois pra me levar pra tirar semente. Eu vou deixar uns aí. É, deixa aí, tá bom já então. Bom, pessoal, ó que saquinho caprichado que deu ali, ó. Gente, tá vendo aqui no chão, ó? Eu vou deixar pra semente, depois eu vou vir aqui buscar. Ó, minha sombra tá atrapalhando um pouco ali, ó. Vou deixar aqui, ó, depois eu vou vir buscar. Você não deixa eu esquecer, não? Deixa não? Olha lá, que belezinha, ó. Ó, quanto que ele pegou lá pra nós fazer uma almoção, ó. E nós agora vamos estar reunidos em torno de uns... Ah, mais de 10 pessoas. Aí, gente, ó. Dá uma olhada que beleza, ó. Ah, coisa boa, coisa boa. Ai, que bom, vamos chegar lá pegar o nosso. Pois é. A rainha do terreno tá lá olhando. A rainha do terreno lá olhando lá. Tá quietinha lá no alto. Só lá olhando nessa Eita. Cabecinha dela branquinha.
Davi tá olhando também. É, meu carro, você hoje vai abençoado, hein? Foi na borda, vamos fazer um rali com ele. Vamos fazer um rali com ele na lama? Tá querendo testar ainda? Meus amigos queridos, eu vou mostrar para vocês uma coisa que algumas pessoas não conhecem. Ali tem um rasgo naquela terra, onde está descendo aquele senhor lá, vestido de preto. A gente chama de silo. É, eles fazem um rasgo na terra, no barranco, né? Aí forra a lona preta. Alguns não forra não, mas a maior parte forra a lona preta. Aí a máquina que está ali em cima, ó, cortando o milho e jogando naquela carroceria daquele trator, joga o milho triturado, né? Tá vendo? Olha lá. Dali ele vai trazer aqui, onde eu mostrei para vocês, e vai colocando ali dentro, ó, onde está aquele senhor lá. Depois que ele encheu aquilo ali, eles cobrem com lonas e começa então um processo de aquecimento naquele material junto com putrefação e acaba dando um excelente alimento, mas um excelente alimento para gado. Olha lá o trator que vai, tá vendo? Olha lá, vai cortando, né? Triturando e colocando no tratorzinho de trás, ó. Lá. Então isso que eu estou mostrando para vocês, a gente chama aqui em Minas Gerais, eu acho que em todo o Brasil, de silo, certo? Passando aqui na estrada eu percebi isso, então eu resolvi registrar para vocês, para aqueles que não conhecem vão saber como que é o processo, tá bom? Agora aquele trator ali, ó, está subindo lá. Ele vai vir lá naquele rasgo, ele vai fazer um trabalho ali. Opa, desculpa, aí eu tava prestando atenção no trator lá. Deixei a câmera fora de foco, fora de enquadramento. Agora ele vai dar ré. Onde está aquele senhor lá, ele que vai falar o momento exato dele parar aquela carreta lá. Aí está conferindo, mandando vir mais. Mandou parar. Quando vir mais. Agora vai caçambar. Enquanto ele está caçambando ali, que vocês viram, o outro trator está subindo, sumindo lá em cima já. Colhendo mais milho, triturando aqueles pés de milho, tudo. E aí, para quem gosta de caçar pomba, daqui uma semana já tem pombas e mais pombas ali, que dá gosto para quem gosta de uma pombinha frita. Muito bem, vamos voltar aqui agora. Já fechou. Aí reinicia o processo. Certo, gente? Ô, Ariel. Você quer um detector de metal? Sim. E... Mas você sabe que é caro, né? Sei. E aí, como é que vai fazer? Arruma um dinheiro. Pra você detectar o que aqui? Ah, pra me detectar o que eu perdi. Mas o que você perdeu? Meu canivetinho eu perdi, não sei aonde. Verdade? Uhum. E aí você quer procurar ele? Uhum. Aí você vai usar o detector de metal que vale 4 mil pra pegar um canivete que vale quanto? Ah, não sei. Mas aí o que importa é o valor sentimental? É. Ah, entendi. Como se ele soubesse o que é valor sentimental. Em todo caso, ele viu o detector, gente, e pediu pra mim dar um pra ele. Eu falei que é caro. Ele falou, não tem problema não, eu junto dinheiro. Uhum. Mas você vai juntar dinheiro fazendo o quê? Uai,
Cícero. Olha. Eu vou dando as coisas pros outros, que daí os outros me pagam. Mas se você der, você dá, tá dando, você não pode cobrar. Como é que a pessoa vai pegar uma coisa e pagar uma coisa que você tá dando? A minha mãe paga os meus docinhos. Paga os seus docinhos? Aham. Mas que docinhos são esses? Você faz doces? Não, minha mãe compra lá na Puyuna. Ah, sua mãe compra na Puyuna e pega o dinheiro e paga e te dá o docinho. Aham. Você vai fazer o que com o docinho daí? Comer. Ah, mas você não vai juntar dinheiro para poder comprar um detector? Vou. Mas eu só tô te falando como é para pagar. Entendeu? Eu tô tentando entender, mas até agora não compreendi. Gente, eu vou falar a verdade, é por isso que eu falo. Ah, se eu tivesse dinheiro suficiente, meu Deus. Esse menino merece. Nós estávamos aqui, ó, detectando aqui, eu e ele, que ele não conhecia o detector. É. Bem aqui, ó, bem nesse lugar aqui, ó, encontramos um prego. Nesse lugar aqui, encontramos um prego. É. Pensa na alegria dele. Ele guardou até o prego, gente. Você acredita? Um prego enferrujado? Uhum. Aí nós andamos e aqui encontramos uma arruela, né? Nesse cantinho aqui, mais ou menos, não foi? Por aí nós achamos aquela arruela que você guardou? Aquela arruela que você guardou, nós achamos por aí. Não, pera. Ah, já pegou amor no detector de metal. Já pegou amor. Eu vou procurar o buraco aqui. É o que eu falo, gente. É, tem coisa que... Oh, Deus querido, não é fácil, né? Eu falei pro Eliel aqui agora, gente, que eu tô aqui numa roça de abóboras, aqui na casa do Adélio. Aí eu falei assim pro Eliel, Eliel, vamos almoçar? O que você me respondeu? Eu respondi, ah, vamos, eu tô fino de fome. Ele tá fininho de fome, ele falou. Mas o que vem ser fininho de fome? Pequeno. Pequeno de fome? Aperta aqui o meu braço pra você ver. Deixa eu ver. Mas seu braço tá forte, rapaz. Olha, seu braço não tá fininho de fome, não. Seu braço tá forte. Mas eu tô com fome. Então vamos almoçar. É. Vai na frente. O sol tá muito quente. Tá? Tá. Tá muito quente. Igual pelar um porco. Olha lá, ele disse que o sol tá muito quente, igual pelar um porco. Aí, gente, é bom demais. Olha que beleza aqui, ó. E saber que na cidade a gente paga, como eu sempre falo. Olha, eu não sei se essa daqui tá machucada por dentro, eu não sei. Mas deve tá, será que tá? Tá não, né? Tem um furo. Ah, se tem um furo, então deu broca. Deu broca. Então vamos embora, vamos almoçar, senão o almoço vai esfriar e nós não chegamos lá. Eu vou ver. Ele tá pegando amor já nas coisas, né? Desde pequenininho, acostumadinho na roça. Eu até gosto de ver esse menininho andar comigo, gente. Meu Deus do céu, que coisa mais linda, viu? E ele falou pra mim ali que ele queria o detector de metal pra ele procurar, sabe aquelas buchas que a gente coloca na parede, né? Pra colocar o parafuso e pendurar quadro. Ele falou que vinha fazer um serviço lá na calha e disse que caiu um monte de bucha lá na areia pra nós pegar o detector de metal e procurar as buchas. Eu expliquei pra ele que a bucha não vem no detector de metal porque ela é plástico. Mas como ele é inocente e não sabe o que eu tô falando, então pra ele... Um pano velho, um trapo. Como ele é inocente, ele acha que dá. Mas, em todo caso, eu vou explicando pra ele, né? Mostrando pra ele. Aí eu peguei um prego e uma arruela, já mostrei. Mas ele ainda não caiu a ficha do que é detector de metal, né? Pra ele ainda é procurar algo escondido que tá na terra. Fala. Vamos esperar um tempo que daí nós vamos ali na represinha ali procurar as coisas. Ali também tem represa. Tem represa? Aham. Uhum. Será que tem algum tesouro escondido lá? Não sei. Não sabe, né? É, tem detector de metal, a gente não sabe. Mas usando detector de metal pode achar um tesouro lá dentro, será? Ah, pode achar um... Ah, só o meu avô pra poder entrar lá dentro se ele achar algum tesouro dentro da represa. É, né? É. Pode ser, então. Daí pode pegar. Pode pegar? Mas se nós encontrar uma botija de ouro lá? Ah, pode pegar também. É, vamos ficar rico? Vamos? Vamos. Aí você vai comprar o que se você achar ouro lá? Vai comprar o que? O que você pensa em comprar? Eu pensei em comprar um detector de metal, um enxame e um acipio. É? É. Gente, o menino tá animado, hein? Então vamos almoçar? Vamos. Eu gosto desses momentos. Esses momentos me fazem eu de 63 anos descer para 13. Fala. Ô, Cícero,
Nós vamos almoçar, fazer o nosso quilo e daí nós vamos almoçar. Ah, não, então espera aí. Explica para os amigos inscritos do canal, para os visitantes, o que, que é fazer o quilo. O que é fazer o quilo? Isso. O que, que é fazer o quilo? É. É contar o peso. 1, 2, 3, 1.005. Peraí. Esse quilo aí eu conheço, mas peraí. Você falou, nós vamos almoçar e depois nós vamos fazer o quilo. O que, que é isso, depois do almoço, fazer o quilo? O que, que é? Do tanto do peso da gente. Mas não é para descansar? Quando você vai almoçar e fala assim, agora eu vou fazer o quilo, não é descansar? Cícero, depois que jantar, tem que descansar para fazer o quilo. Ah, então é depois que janta, descansa para fazer o quilo. Uhum. Bom, eu acho que vocês entenderam. Vamos lá, então? Vamos. Eu vou aprendendo com ele, viu? Aprendendo com ele. Mas ali achar algum tesouro. É, deixa eu mostrar mais uma abóborazinha aqui na plantação, para vocês verem a beleza que, que ela tá, ó. Oi. Essa é a Joana aqui? Hã? Joana. Você tá pegando Joaninha? Aham. Você sabe que a Joaninha, ela é bonitinha, mas ela é uma praga, né? É. Você não sabe? Sei, mas ela me contou. Ah, é? Que coisa boa. Você aprendeu? Aprendi. Ela é bonitinha, charmosinha assim, mas ela dá broca nas plantas, ela faz uma derriça. Ali tem bastante, ó. Ó, que tem bastante nessa flor aqui, ó. Tá vendo lá quantas tem? Só que ela não é tão benéfica quanto parece não, viu? Isso é bonitinha. Tá vendo que belezinha que é? Tô. É, mas ela não é benéfica pra planta não. Pelo menos eu aprendi que o que ela faz é destruir. Tá bom? Aprendeu mais uma? Aham. Uhum. Ainda bem que você não tem medo, né, Ariel? Não, Joaninha. É belezinha. É belezinha, né? É uma beleza perigosa? Não? Não. É não? Eu pego a Joaninha. Quer ver? O que tá fazendo essas aí? O que tá fazendo? Comendo as plantas. Comendo as plantas. Olha, como é que eu pego? Você é corajoso, né, Ariel? Uhum. Que bom, hein? Até tira o sapo do banheiro. Você também tira sapo do banheiro? Uhum. Ah, não. Você vai ter que casar com uma mulher que tem medo de sapo só pra você socorrer. Quando ela gritar, você ir lá tirar o sapo, não é? É. Ou você não acha melhor casar com uma mulher que não tem medo de sapo? Ah, uma mulher que tem medo de sapo, né? É melhor, porque daí você faz o maior charme, né? Você vai lá e fala, ó, minha querida, eu vou tirar esse sapo aqui e vou jogar fora porque eu te amo, é isso? Uhum. Que beleza. E até eu fico criança, gente. Até eu fico criança. Ei, meu Deus, como é bom. Eu aí eu pergunto, não tem dinheiro que pague, gente. Não tem dinheiro que pague esses momentos aqui, ó. Uma borboletinha. Fazendo o que a borboletinha tá na planta, Ariel? Ela tá... Ô, Cícero, olha. Olha. Você já viu um passarinho que chama beija-flor? Já, bem pequenininho. É, com bico grandinho. Bico grande, bem pequenininho. É, que daí ele bebe o que tem na planta, isso, na flor. Sei. No meio da flor. Sei. Mas não sei o que, que é, não. Melzinho, né? É. É, chama néctar. Chama néctar. Eu acho que sim. É néctar. Lá na planta tem um néctar. Ele vai lá e pega. Uhum. Vambora? Uhum. Passou aí. Aí, vamos lá. Você vai lá pra você ver onde que é. Serve pra mim aqui, fazendo um favor? Uhum. Aquele do cadinho que ele é, gente. Ele é, eu passo por baixo, aí não pega a camisa. Muito obrigado, senhor. De nada. E aquele cavalo? De quem que é aquele cavalo bonito lá? Meu pai. Do seu pai? É? Aham. Mas por que o seu pai tá usando moto na cidade, na roça e não quer saber de cavalo mais pra transitar? O meu pai usa só de cavalo pra tocar gado e arrumar gado. Mas peraí, deixa eu entender. Você falou que tá cagado? Tô cagado. Você tá cagado? Usa o cavalo pra tocar os gado. Ah, peraí, deixa eu entender. Usa o cavalo, mas você tá cagado. Não, usa não. O cavalo. Ah. Quando você vê... que uma que algumas criações tá na cerca, uhum, do lado de fora. Sim. Daí você arruma o cavalo direitinho. Sim. Amonta ele e vai tocar o gado. Ah, agora entendi. Aí você vai atrás do gado, aí você fala, vamos lá. Aí isso é tocar gado. Uhum. Ah, tá. Ele vai pro fechado. Entendi, aí vai fechar ele. É. Oh, mas você é um professor e tanto. Agora que eu entendi o que é tocar gado. É. Que beleza. É. Aí eu pergunto pra vocês, meus amigos queridos aí do canal.
inscritos e visitantes, vale a pena ou não vale a pena vir para a roça? O que você acha? Vale. Vale? Vale. E se encontrar o Eriel na vida, a gente se apaixona? Apaixona. Oh, coisa boa. Essa piada que é mais engraçada. É? Vamos lá agora almoçar? Uhum. Então vamos. Então vamos. Porque o dia nós estamos fazendo aqui, vamos chegar em casa para janta. É. Então vamos. Vai lá. Vai que eu vou seguindo você. Pode ser? Pra mim não me perder? Não é bom tirar isso aí do sol? Tá no sol. O que você acha? Ah, eu vou colocar num lugarzinho. Vai colocar onde? Onde você acha que pode colocar? Melhor aí, né? É. Então vambora. Mas você vai levar a abobrinha dele? Uhum. Então tá bom, vamos levar então. Cozinhar. Então vamos lá. Como eu tô falando pra vocês, e quero aproveitar a oportunidade de fazer um pequeno agradecimento. Não, pequeno não, tem que ser grande agradecimento pelas pessoas que estão ajudando a gente a vestir essa família. Não que eles não tenham dinheiro, gente, para comprar as roupas, mas a gente tem prazer de conseguir e trazer. Inclusive, Eriel, tem bastante roupinha bonita para você lá, tá bom? É. Ainda bem, olha que inocência, não quer nem saber do papo. Vai, fala. Cícero, olha. Tô olhando. Você tá aprendendo comigo o que eu falo. Exatamente, rapaz. Ó, por exemplo, eu achava que tô cagado, tá melado de cocô, mas não é. Tô cagado é pegar um cavalo, arriar o cavalo, e ir lá onde o gado tá solto, e vir, vamos lá. E você tô cagado, trazer o gado pra dentro do mangueirão. Aprendi já, rapaz, aprendi o que é tô cagado. Uhum. Ó, que beleza. Oh, valeu a pena, só ter vindo aqui hoje com você, aprender o que, que é isso, já tô contente. É. Tá certo? Cícero. Diga. Mas você não aprendeu uma coisa. Então fala. Olha, fazer casa precisa de tijolo, precisa de massa, precisa de terra, precisa de tudo. Sei. Daí você pega a massa primeiro, coloca ela no buraco que você vê que não tem tijolo. Uhum. E depois você senta o tijolo em cima da massa, que daí gruda e cola. Ah, é? Uhum. E como é que faz essa massa? Tem que usar cimento e areia. Ah, é? Aí você pega o cimento e areia, mistura, já formou a massa? Não, primeiro você põe a areia, depois você põe o cimento e depois você põe a água. Ah, daí sim, tá. Se você não colocar água, não dá certo, né? É, daí a água é igual virar um brejo, mas só que é massa de fazer casa. Entendi, agora eu já entendi, tá vendo como é que eu entendi? Em poucas palavras, virar um brejo, porque no brejo tem a lama, e se você for usar a palavra lama na argamassa, vai ficar esquisito. Aí você fala massa, porque ficou molinha, igual o barro do brejo. Uhum. Vamos almoçar? Vamos. Então vamos. Meu coração quase sai pela boca. Oh, meu Deus do céu, amado. Gente do céu, não tem dinheiro no mundo que paga essa emoção. Não existe dinheiro na face da terra. Como é que eu vou ter? Você é um homem estressado. Como é que eu vou ser um homem problemático se Deus é tão bom comigo? Louvado seja Deus. Oh, gente, não tem palavra, não tem. Me emociona muito fácil. Já sou chorão à toa. Deixa eu tentar pegar uma borboleta azul que eu tô vendo ali. Não vai ser fácil não, ela voa. Olha lá, ó. Ela é muito esperta, é muito, muito complicado pegar. Olha lá, ela tá vendo? Ó, ela já foi embora. Bom, pessoal, nós estamos aqui na casa do Adélio. Já quero dizer o seguinte, dona Lourdes, eu sei que a senhora deseja muito vir aqui. A nossa amiga também lá, qual é o nome dela mesmo, Janaína? Esqueci do Rio de Janeiro? Giane. Giane. Giane, você desculpa, mas eu confundo muito seu nome com Rejane, tá? Então, às vezes eu até evito de falar pra não errar. É normal, Cícero confunde o nome, até o mesmo confunde. É. Então, estamos aqui, ó, na casa do Adélio. Aqui tá o seu José almoçando com a gente. Seu José hoje tá batendo pesado aqui na comida, hein, seu José? Olha lá o Adélio lá, ó. Olha lá, ele come direto na panela. Quando casou, choveu ou não? Hã? Quando casou, choveu? Nada. Nada, né? Nada. Mas então é furado o negócio de comer na panela quando casa, chove? Então. Ali tá o Josué, Janaína. Boa, galera. Olha lá. Gente. Nosso amigo Kaique já bateu de pronto, já acabou, já. Não tem mais nada. Vai pra segunda rodada. Eu vou. Olha lá o Eriel lá.
É, Ariel, hein? Davi. Menino amado pelas mulheres bonitas. E as feias também, se tiver? Mãe. Madalena tá aqui. Ali tá o pessoal que nós já tivemos o grande carinho de conhecer. Olha lá. Lá atrás tá quem? Davi. Davi. Ô, Davizinho. Você tá bom, meu querido? E ali tá seu Zé batendo a segunda rodada. Aqui, que belezinha, ó. Olha o que vocês amam aí, ó. Na cidade grande. Vocês amam isso, fogão a lenha. Agora eu amo o que tem lá em cima no fogão a lenha. É, amar o fogão a lenha a gente ama mesmo, mas amar o que tem lá é melhor e gostoso ainda lá, ó. Carne de frango, macarrão no capricho, feijãozinho. Ó, o cafezinho tá ali, ó. Olha lá. Um arrozinho branquinho gostoso, bem feito. E agora eu vou pegar no prato pra comer também com eles. E comida da senhora, só tem a dela? Mãe, a senhora colocou açúcar aqui, mas a senhora não mexeu? E aqui tem um suco, ó. Um suco de jabuticaba que o Adélio fez. Esse é com pinga. Esse aqui é turbinado, eu vou chamar ele de turbinado. E aí tem o puro que ele fez lá que não é turbinado. Aí a gente bota um pouquinho de açúcar, fica uma delícia. Aqui da Madalena, não é turbinado, ó. Não é com açúcar. É, caprichado. E ele é caprichado. Gente, vocês viram o suco que o Adélio faz, viu? De... Usa casca também, Adélio? Não. Não usa casca, não? Não. Nem a casca, nem a... Nem o caroço? Nem o caroço. Só a polpa. Só o licor. É. Você prepara ele, tira e passa na peneira e aí você faz o decor dele. Mas fica bom demais, né? Ah, pode passar, Sandra. Fica à vontade. Não, você não atrapalha, não. Que é isso? Bom, mas bom mesmo. Eu já provei, eu sei que é. José não tá nem conversando, gente, ó. Tá ocupado agora. Tá ocupado ali, ó. É isso daí. Já vou, Eliel. Gente, eu estou aqui gravando essa paineira, que por sinal é bem antiga. E o vovô do Eriel, nosso amigo Eriel aqui, ó, o Adélio, falou que quando eles moravam numa casinha ali pra cima, nas noites de lua cheia, que tá bem claro, eles viram por duas vezes uma luz que apareceu lá do céu. Olha o que eles me falaram. E eu acredito, sabe? Tem coisa da roça que a gente não pode de forma nenhuma desacreditar. E ela caía numa pedra que tem aí embaixo, que era embaixo daquela paineira, tem uma pedra bem grande. Uma pedra acho que de uns 10 metros, mais ou menos. E caía ali e simplesmente clareava tudo como se fosse um... Como é que eu posso falar? Como se alguém tivesse acendido uma lâmpada aí de alta potência, acendido e depois apagado, mas apagava suavemente. Aí eles têm aqui o costume de falar que era a mãe do ouro. E nós estávamos discutindo lá e eles falando, e eu respeito, eu sou o tipo de pessoa que eu dou valor naquilo que falam para mim. E eles falando para mim que era assim, antigamente. Aí fizeram essa casinha aqui que vocês estão vendo. Ó. E para cima, lá para cima da pedra que eu falei, era para fazer a casa da Sandra. Mas não fizeram não, fizeram aqui embaixo mesmo. Ô, Eliel, aquela perua lá embaixo é a mãe dessa outra aqui ou são irmãs? Qual? Tem duas peruas ali. É mãe e filha ou são irmãs? Ah. A perua lá embaixo. Lá a perua lá embaixo. Ah, eu acho que ela é mãe ou irmã. Ah, mas então se você acha que é mãe ou irmã, agora você me deixou no mesmo jeito. É. Quê? Você me deixou na mesma situação. Que aquela lá embaixo tá parecendo que é mais velha. Então aquela mais velha, a que tá de cima é a mãe da mais velha. Peraí, mas a mais nova é a mãe da mais velha? Aham. Só no seu jeito de pensar mesmo, né, rapaz? É. Nossa, você é do mais mesmo. Sabe, gente, mas esse menininho hoje me pegou e tá me ensinando muita coisa, viu? Esperto que só ele. Cícero. Oi. Olha, a mãe mais nova... A mãe mais nova? Aham, quando tá mais velha, porque a mais velha, se for velha, não tem jeito dela comer se ela for muito velha. Aí a mais nova toma conta da mais velha? Aham. Então nesse caso aí você vai tomar conta do papai? Aham. Porque se é mais novo, o papai é mais velho. Um dia você vai ter que tomar conta do papai. É. Mas vai tomar conta mesmo? Hã? Vai tomar conta mesmo?
Vou. Ah, bom. Já me ensinou como é que faz pra colocar abelha pra tirar mel, né, Ariel? Já mostrou dois caixotes lá que ele vai colocar abelha dentro. Primeiro ela produz o mel pra depois a gente furar ela. Ah, tá. Então só vai furar depois que o mel tiver produzido. É. Cícero. Oi. E aquelas abelhas medir? Quando ela der mel, é que ela cresceu. Sei. Igual as abelhas que tem ferrão. Ah, tá. Mas a mirinzinha não tem ferrão. Mirinzinha pode pegar sem luva, sem nada, né? É. Sem roupa, porque não tem problema. É. Tem roupa de furar abelha que não tem problema. Sei. Cícero. Olha, eu tava falando daquele caixote lá, você sabe por quê? Do caixote? Aham. Que tem dois mirinzinhos lá pra cima, perto da casa do tio Hélio. Você vai pegar eles? Aham, eu com meu avô. E vai trazer pra cá? Aham. E vai produzir mel pra nós? Vai. Você vai vender pra mim quanto litro de mel? Quantas abelhas que tiver. Não. Quando a abelha produzir o mel, você vai me vender um litro? Quantos litros que você quer? Rapaz do céu, mel de abelha mirim, eu queria uns 10. Ah, então eu vou ter que arrumar 10 abelha mirim. É? Pro seu. Verdade? Aham. Porque cada abelha mirim produz um litro? É. Abelha mirim produz um litro. Abelha mirim, se nós virar outra abelha mirim, ela virar grande, produz 2 litros. Se a abelha mirim ficar grande, produz 3 litros. Se a abelha mirim ficar maior ainda, grande, o mel dela fica por 10. Por 10 reais o quê? O litro? Aham. Olha quem tá lá em cima, ó. A mel. Ô, mel. Olha a mel lá. Mel. Ô, mel. Olha lá, mel, gente. Eu vou chamar ela, vocês vão ver que ela vai... Ô, mel. Vem cá, vem, mel. Ó, mel lá, ó. Oi. Ô, mel. Vem cá, vem, mel. Mel, tá aí. Vem cá, mel. Você tá olhando pra cá. Ô, mel. Mel. Ô, mel. Quer vir, não. Toda vez que vai tragar o trago, vai ser tão mal pra ela. Toda vez eu trago um remedinho de dor. Ah, pra tirar dor, né? É, tirar dor, né? É bom na roça. É difícil na roça. É verdade. Agora a Janaína tá vendo farmacêutica. Não, então... Vai se formar em farmácia. Eu tenho um amigo farmacêutico. Um abraço, viu, Rodrigo? Pra você e sua esposa. Que nós apreciamos muito. Então... Pra mim, eu vou ajudar. Graças a Deus, é assim que tem que fazer mesmo. Né? É. Ó, tem um presentinho pra Débora, né? Tem? Tem. Olha aqui. Ô, coisa boa, gente, ó. Que gamela caprichada, ó. Foi meu. Engraçado é o peso, né? Não pesa nada. Então, olha que beleza. É, né? Ó. Põe assim na cabeça? Aí, Madalena, vamos ver quantos quilômetros você vai andar com essa gamela na cabeça. Olha, Madalena, tá aí, tá tentando, tá lembrando o tempo da avó dela, porque ela mesma nunca fez isso. Já fez isso? Não, né? Ah lá, sabe fazer bem até, ó. Opa! Oi! Ó, já chegou gente aqui, ó. Tem visita aqui, ó. Aumenta o feijão, a água no feijão aí que chegou a visita, ó. Ó, corre aqui, ó. Trabalhou direto. E você, companheirão? E você, companheirão? E você? Ela é caladão assim mesmo. Tirar aquelas coisas ali, então? Deixa a porta aberta lá. É. Bom, gente, eu vou tirar em cama da Lena aqueles colchões ali e as roupas deixar aqui pra eles, tá bom? Bom, meus amigos, nós estamos aqui agora trazendo mais umas doações. Aqui dentro nós temos roupas. Ali tem alimento. E o que mais, bem? E os colchões. E os colchões, mas tem mais alguma coisa que eu... Não tem mais um... Não, que eu saiba não. Pra ela, só isso? Então eu vou levar agora as roupas lá pra ela. Isso aqui já é dele. E os alimentos que a gente trouxe pra gente... Leva isso aqui, Ariel, pra mim? Fazendo um favor? Sim. Obrigada.
Pega isso aqui, Adélio. Oi? Pega aqui pra mim. Aí o Lício veio e falou, opa, deixa eu olhar. Uma capa. Santa do céu. Tudo bem, Lindsay? Eu peguei a banca de cima, menina. Não, mas falei muito bem. Não, não. Desliga. Pode desligar? Vou acompanhar meu amiguinho aqui que quer mostrar um negócio. Menina, vem aqui. Eu vou lá ver se é o que, que você quer que eu veja. Vamos lá ver o que, que ele quer me mostrar. Essa peinha aqui. Que eu vejo de bom. Essa peinha aqui foi que eu furei. Mas que belezinha. Meu vó. Tá vendo, gente? Ó. Eu põe na minha mão, eu coloquei no caixote. Ele vai pôr, pôs uma abelha aí? Sim, será assim fica bonitinho. Você já pensou? Ele tá aprendendo mesmo, ó, assim, tá ó. Bem não, mas dá uma olhadinha nesse menino, gente. Nem apaixonante, ó. Ó, sapatãozinho, calça jeans, camisa xadrez, bonitão. E já tá dizendo que foi ele. Você... Conta a história daquela abelha ali. Aquela abelha, eu sei como é que chama. Qual o nome dela? É Mirinzinho. Chama abelha Mirinzinho. Mirinzinho? Mas quem foi que colocou ela ali? Eu. Você que colocou? Mas onde, uhum, é que você... onde você achou ela? Faz uma lá caixinha de baixo, dessa, lá pra casa, baixo, que lá. É. Lá ah, no pé da futura. Tá mentira, hein? Não, eu furei mesmo, tio, mas vê aqui pra você ver. É o vô, bisavô todinho. Eu sou mais melhor do que você. Eu mais melhor da abelha. Tá vendo, Kaique? Ele é mais melhor que você, viu? Você que não se cuida, não. Que esse aqui, que é, né? Uhum. Aí, gente, ó, ele tá dizendo que ele que tirou, né? Colocou, né? Como é que você fez? Colocou aqui na caixinha. Como é que você fez? Ó. Meu avô fez um furo. Gostei da ideia, viu? Colocou aquilo ali pra pôr a seda. Pra... Ele pôs a abelha na minha mão e eu coloquei lá dentro. É. Olha lá, elas lá, uma ali de baixo. É. Isso, ali, ó. É, que beleza, né? Ela de baixo, ó. É. Que bom, né? Tá de parabéns, viu? Elas não pegam, não. É, você quer dizer assim que eles não picam, né? Não. E o mel? Quando der mel, você vai me arrumar um pouco? Vou. Vai? Ô, oh, eu quero o mel dessa mirizinha aí, viu? Ô, Cícero, você tem. Acho que tem sim. Eu vou te dar uma porque eu sou meio esquecida. Vamos lá, vamos lá ver o que ele tá me mostrando. Vamos lá, vamos ver, vamos ver. Como é que é? Ali, ó, o mel de mirinzinho. Ah, ele trouxe eu aqui pra poder mostrar o mel do mirinzinho, gente, ó. Deixa eu aqui, não tá claro. Esse aí. Aqui, ó, ó o mel, ó. Ele fez questão de eu vir aqui ver o mel do mirinzinho, tá vendo? Mel, Sandra? Que beleza. Você mel pra vender? Parabéns, viu, rapaz? Olha lá. É esse mel aí que é gostoso. Gostoso, né? Uhum. Faz bem pra saúde, ó. Uhum. Beleza pura, certo? Poejo também é bom? O poejo também é bom? Pra fazer chá. O poejo serve pra fazer chá pra quê? Você sabe? Pra melhorar. Pra melhorar, é lógico. É isso aí mesmo, viu, Madalena? Tá bom. Vamos agora tomar um café? Uhum. Então vamos. Um prazer de você ver, vai que faz, vai que fabrica. Josué, olha aqui. Isso é bom. Até que tem uma maneirinha. Oi, maneirinha. O outro tá dando bastante. Olha lá, acabou de ganhar do Josué, ó. E aí, rapaz. Olha. E finca. Aí eu bati, já não sai, não. Bicho areia mesmo. Obrigado. Vai dar um beijo nele de agradecimento. Uai, não pode beijar não? É qual o problema? Ai, ai. Você tá bom? Olha o nosso amigo aqui, ó. Nosso amigo que liga lá e fala, quando você vai vir aqui, seu Cício? Aí, já estamos aqui, uai. Graças a Deus, né? Tá mexendo lá nas suas abóboras lá? Tô colhendo. Eu vou lá depois filmar você colhendo. Vou lá. Dá o naga na água limpa. Que belezinha, né? Olha aqui, ó. Olha que perigo. E aquela moça bonita ali, ó. Só e essa moça linda ali. E essa menina bonita ali. Dentro, tudo bem, princesa? Ela não quer muito papo hoje comigo, não.
Ele pega pra ele. Fala pra ele, tudo bem? Mostrar a galera. Mostrar a galera dela também. Que ela fez. Ai. Não, deixa ela pegar, legal. Eu tenho que fazer. Deixa ela. Não, deixa ela mostrar. Eu deixa tenho ela... que fazer pra ela. Não, ela vai fazer sozinha. Você que fez essa gamela, meu bem? Foi você que fez essa gamela? Foi você que fez essa gamela, minha linda? Aqui, gente, a gamelinha que ela fez, ó. Ó, aí. Foi você que fez, princesa? Foi? Ela não tá nem aguentando. Coisa mais linda. Tá vendo, gente? Ó, isso é que me deixa ainda feliz em saber que tem. Que o Brasil tem jeito, que nem a gente fala. Olha lá. Tá cavucando a madeirinha aqui, ó. É? É, eu pus na mão dele. Cavucar a madeira foi eu. Mas não fala que fosse não, você fica quieto. Deixa que foi ela. Entendeu? Deixa como se fosse ela. Foi você, minha princesa. A mãe que fez, foi? O Ariel que fez, foi? É, minha linda. Foi eu que fiz você. Não, isso aí não é um banquinho, não. Uma gamela. Dá um sorriso pra mim aqui, linda, dá? Dá um sorriso pra mim aqui, dá um sorriso, dá? Você é linda. Você é linda. Que ela é sua? Que ela é sua, Ariel? Irmã. Ah, sua irmã. Você ama ela? Você ama ela? Mas de vez em quando ela me morde, me pica. essas coisas que eu amo, viu? É prima. Essas coisas que eu acho bonito, essas pedras que eles colocam na mão da gente. Mas de vez em quando ela me morde. Mas é normal, né? Faz parte da vida. O Davi também me morde. Quem? O Davi. Também? O Davi, sim. Mas você morde ele também, não? Não. Ah, rapaz, fala a verdade, moço. Falar a verdade não é pecado, não moço. Mordo. Não, né? Não. Tá bom, mas cadê aquele rei que você tem ali, que eu vi você com um rei ali um dia desse? Um rei de bater em cavalo. Ah. Ah, então. Tem que procurar ele. Você usa ele também, não? Não. Ah, não? Não. Eu não tenho cavalo, a minha aguinha eu vendi. Que inocência. Coisa boa, é cabeça de criança, né? Mas... Se fosse eu falar, não, o cato rei dá assim, cara, né? Vem aqui pra você ver a minha bem. Coisa linda. Deixa eu ver o negócio aqui agora. Vamos lá brincar com ele? Vamos lá brincar com o ganso? Ô, ganso, dá um tempinho aí. Ei, espera aí. Espera aí, rapaz. Ih, que foi embora. É, sim. Olha lá, foi embora o ganso. Ah, ele vai voltar, deu um olé em você. Ele deu um olé em você. Vou cercar ele aqui. Cercar ele aqui. Vamos cercar. Cerca lá com a cerca aqui. Opa! Vai lá, linda, correr atrás também. Vai lá correr também atrás. Hein? Ela foi pegar a velocidade. Mostra o sítio pra cá pra comprar. Olha aquilo lá. Não sei nada, tô tentando vender minha terra, não tô conseguindo também. Os que ele viu ali pra mim, por enquanto... Deixa ela varrer. Não, tá em cima da varrer. A terra do Juan é de lá ali, ó. Então, aquela lá já vendeu. Vendeu? Vendeu, Fabinho, que você fala. É. Ele vendeu pro Tar Paulo, lá de São Paulo, não sei lá. Eu sabia que ele vendeu, porque 90 mil. Já acertou pra nada. 90 mil, dois arqueiros ali, dá, rapaz. Não 95. Tem, não.